apenas em uma semana. Estas imagens mostram o momento em que eles entraram numa agência em Mário Campos na tarde dessa quarta, atirando contra o segurança, que está fora de cena. Chegou a reagir, mas foi morto. Eles ameaçaram a atendente, pegaram o dinheiro do caixa e fugiram a pé. De acordo com a polícia, os criminosos são os mesmos que assaltaram outra agência dos Correios em Brumadinho na semana passada. Boa tarde. Quem tiver informação sobre estes criminosos deve ligar para o 181 da polícia. Pode ser ligação anônima mesmo, sigilo é garantido. Santa Luzia, na Grande BH, também foi alvo de ataque criminoso nessa madrugada. Bandidos detonaram uma agência da Caixa Econômica Federal no centro da cidade. Eles explodiram um caixa eletrônico, mas provocaram uma destruição enorme e fugiram. Quando nossa equipe chegou lá nessa manhã, havia dinheiro espalhado por todo lado na rua. Muito movimento aqui na Avenida Brasília, onde um caixa eletrônico foi explodido. Policiais militares estão aqui do lado de fora e lá dentro da agência já estão os peritos da Polícia Federal, que estão fazendo uma varredura. A gente pode ver que a parte da frente da agência ficou completamente danificada, duas portas de vidro foram destruídas, o teto ali, olha, o forro cedeu, um caixa foi totalmente danificado e do lado de fora várias notas de 20 e de 50 reais. O que indica que os ladrões alcançaram o objetivo e conseguiram abrir o cofre. Informação da Polícia Militar é de que testemunhas viram quando um carro preto deixou a região. Essa Elba preta ou Ipanema preta, quatro suspeitos na direção do Azteca. Qualquer informação aí vai nos ajudar a chegar nesses suspeitos, né? Muitos curiosos que foram para a porta da agência ouviram a explosão e ficaram assustados com os estragos. Eu achei estranho, né? Porque um estorno daquele só podia ser uma explosão mesmo de bomba. A coisa que nunca aconteceu aqui no bairro. O colega meu falou que o barulho foi muito forte, eu moro aqui embaixo, né? Na praça aqui embaixo. Dizer que o barulho foi muito forte. Mas todo mundo queria mesmo era varrer o lixo que ficou na calçada. Precisando de umas 100 notas dessa, tá? Não, as duas tá bom. Uns 50 barulhos, já resolvi o problema. Pra um frango? Dá pra comprar mais de dois, né? Acidente na 040, uma carreta carregada de sucata tombou hoje cedo na BR, na altura de Santos Dumont, na Zona da Mata. O acidente foi depois de uma curva e o motorista ficou preso dentro da cabine destruída. Parte da carga ficou espalhada pela pista e pelo acostamento. A Polícia Rodoviária Federal jogou serragem na pista para poder secar o óleo que vazou. Polícia Federal em ação, agentes apreenderam 20 quilos de ouro em Barão de Monte Alto, na Zona da Mata. As barras estavam escondidas na casa de parentes de um traficante que está preso em Bangu, no Rio de Janeiro. Aqui. Utilizando equipamentos de precisão, os policiais encontraram um local onde as barras de ouro estavam escondidas. A retirada do material não foi fácil. Foram encontrados cerca de 20 quilos de ouro, avaliados em aproximadamente 2 milhões de reais. De acordo com a PF, o material pertence ao traficante Antônio Hilário Ferreira, conhecido como Rabicó, que está preso. Ele cumpre pena desde 2008 no complexo penitenciário de Jericinó, em Bangu, zona oeste do Rio de Janeiro. A ação contra o tráfico tem sido grande. Um dos ex-advogados de Macarrão, amigo do goleiro Bruno, condenado pela morte de Elisa Samúdio, foi indiciado por tráfico de drogas pela Polícia Federal. Ele foi preso em setembro com 200 quilos de maconha. As investigações duraram um mês. Segundo o delegado da Polícia Federal, ficou provado que o Asley César de Vasconcelos era o dono da droga. Realmente o Asley foi o responsável por comprar essa droga e ele mesmo, inclusive, foi no estado do Mato Grosso para buscar esse entorpecente e trazer aqui até a região de Nova Serrana. O Asley é advogado e atuou na defesa de Luiz Henrique Romão, o Macarrão, no caso da ex-modelo Elisa Samúdio. Ele foi preso no início de setembro com
200 quilos de maconha escondidos dentro do porta-mala deste carro. De acordo com a Polícia Federal, outras três pessoas detidas com ele também foram indiciadas. Mesmo eles não sendo os donos da droga, eles participaram disso. Para o delegado, Asley pretendia levar o carregamento de maconha até um sítio onde traficantes esperavam por ele. A polícia acredita que essa não foi a primeira vez que o advogado fez o transporte de drogas. O Asley está em uma ala exclusiva para advogados da penitenciária Nelson Hungria, em Contagem, na região metropolitana de Belo Horizonte. A polícia descobriu também que o carro que ele usava é clonado, inclusive recebeu multas em Foz do Iguaçu, na fronteira entre o Brasil e o Paraguai, o que levantou a suspeita de tráfico internacional de drogas. O original desse carro, né, o veículo mesmo, ele roda normalmente em Belo Horizonte, e o Asley e a esposa andavam justamente com um documento que é uma segunda via do original. Quando a gente foi ouvir a proprietária do veículo, que não tem nada a ver com a história, a terceira aí de boa fé, ela inclusive nos relatou que em julho desse ano ela sofreu um suposto assalto, tá? Uma pessoa teria chegado próximo do carro e dado um tiro nela, só que quando viu que se tratava de outra pessoa, pediu desculpas e foi embora. A gente leva a crer que na verdade a pessoa estava procurando, era quem estava utilizando o carro clonado. Já a gente vai mostrar a apreensão de mais de 400 quilos de drogas. Aguarde. O abastecimento de água potável para Belo Horizonte e região metropolitana está no limite. O alerta é do Comitê da Bacia Hidrográfica do Rio das Velhas, que está com a vazão muito baixa e quase toda comprometida. As análises feitas pelo comitê indicam que a situação está no alerta vermelho. A vazão do Rio das Velhas, que é responsável por 60% do abastecimento de água em BH, está em nível crítico. A nossa vazão tem oscilado aqui entre 7 a 9 metros cúbicos por segundo e nós estamos tirando cerca de 6 metros cúbicos por segundo, né? Quase tudo, né? Eu diria que nós estamos quase que sugando o rio para Belo Horizonte, né? As fotos mostram como o Rio das Velhas está seco e poluído. O presidente do comitê alerta: chuva apenas em meados de novembro. E ela sozinha não é a solução. É preciso recuperar as matas, o solo e ainda mudar a estrutura das cidades. É preciso que todo mundo entenda que a crise agora ela está sendo mais intensa por conta do fenômeno climático. Mas ela já diz da necessidade de uma ação mais coletiva na gestão da bacia como um todo. O prefeito da capital também falou sobre o problema de abastecimento de água em BH. Nós não estamos aqui numa situação de emergência nesse momento, mas é importante que chova e a previsão da meteorologia é que vai chover. E a população está atenta ao uso da água e suspeitas de desperdício nesse tempo de desabastecimento. Recebemos mais um vídeo pelo WhatsApp enviado pelo Sandro de Belo Horizonte. Veja aí, ele flagrou um homem usando uma mangueira d'água ligada a um caminhão pipa, que seria da construtora Encamp, para poder lavar a rua em frente a um residencial em construção no bairro Jardim Vitória, na manhã dessa quarta. De acordo com a Prefeitura da capital, o regulamento de limpeza urbana prevê que o responsável por uma construção deve remover resíduos ou materiais dispersos em via pública, terra, entulho, né, essas coisas, promovendo inclusive a varrição e a lavação, mas não especifica de que forma. É bom que isso seja feito, já que estamos com problema de escassez de água. A administração municipal tem que incluir isso no regulamento. A Encamp informou que tem que controlar a emissão de partículas que contribuem para a poluição, mas que realiza o controle e o reuso de água nas obras, além de promover campanhas educativas com todos os funcionários. 88-14-1360 é o número do nosso WhatsApp para você enviar denúncias, imagens de flagrantes ou cenas curiosas. Pode falar conosco pelo 3237-6085 ou mandar mensagens pelo Twitter, @LauraLimaLL ou @JornalAlterosa. Um adolescente foi detido com drogas e material para o tráfico no bairro União, em BH. Ele diz que é o gerente da boca de fumo de uma gangue da região. Foram apreendidas porções de maconha, crack e cocaína, além de uma grande quantidade de material para embalar drogas e um revólver calibre 38.
tudo, estava com um menor de 17 anos, que também foi apreendido. Segundo a polícia, o rapaz faz parte de uma gangue da região do bairro União, na capital, que já estava sendo monitorada pela polícia. O local é conhecido pela prática do tráfico de entorpecentes, bem como de várias ocorrências envolvendo homicídios lá. Esse menor já foi preso em outra data, inclusive com suspeição de realizar um roubo a um posto de combustível na Cristiano Machado. E ele mesmo garante que ele é o gerente da boca, né, de fumo lá, do tráfico de entorpecentes no local. A criação de corredores exclusivos para o MOVE na capital tem dificultado a vida de motoristas, especialmente de taxistas, que são obrigados a circular junto com os carros de passeio. Eles reclamam da dificuldade em pegar e deixar passageiros, além das multas. Teve um motorista que foi multado quando desembarcava um cadeirante. Em menos de 10 minutos, 5 flashes disparados. É o que acontece praticamente todas as vezes que um veículo de pequeno porte passa por aqui, neste ponto da Avenida Augusto de Lima. Mas como entrar no estacionamento a poucos metros do radar sem ser flagrado? Este estudante que teve o carro fotografado não sabe como. Paro no estacionamento aqui quase todos os dias. Se eu estiver levando essa multa todo dia, não, eu primeira vez, você que está me falando ainda que tem um radar aqui. Situação parecida com a deste taxista. Há poucos dias ele deixou um passageiro cadeirante nesta área reservada para embarque e desembarque. E mesmo assim, recebeu uma notificação. E onde que você vai embarcar o seu passageiro? Ou desembarcar no meio da pista? Não, é no canto, é no corredor do canto, né? Entrou aqui, toma uma multa. Segundo a BH Trans, o radar é programado para registrar imagens todas as vezes que o veículo passa pela pista do MOVE. Por isso, nem sempre o flash disparado significa que o motorista foi multado. A autuação só é confirmada depois que filmagens gravadas pela central de operações são analisadas. Se o veículo acessou a faixa, essas imagens elas são registradas. Mas a autuação ela só é confirmada no momento em que fica registrado que aquele veículo transitou pela faixa. Se ele somente acessou um imóvel, um estacionamento ou uma residência que existe naquele quarteirão e logo depois saiu, ele não vai ser autuado. Em várias avenidas com faixas exclusivas do MOVE, também não há placas alertando sobre a fiscalização eletrônica. A necessidade, a regulamentação que existe, né, a informação que existe, ela já é suficiente para a instalação do radar. Nas ruas não foi difícil encontrar motoristas que dizem seguir as regras de trânsito e que mesmo assim foram multados. Estou com 9 multas dessa pista do ônibus. Ué, se pode virar, não deveria ter o radar, qual que é o sentido dele? Entendeu? E fica meio controverso, não fica não? Se ele permite a conversão à direita, não faz sentido ele estar registrando o motorista, né? É preciso verificar isso melhor e abrir exceções, né? 5 pessoas foram presas numa operação da Polícia Civil de combate ao tráfico de drogas na capital. Era gente de alto escalão, com mais de 400 quilos de maconha, 20 de cocaína e 5 carros. Os 411 quilos de maconha estavam escondidos num lava-jato que, segundo a polícia, era de fachada, usado pelos criminosos para armazenar a droga na região noroeste de Belo Horizonte. Na casa de um dos suspeitos, na mesma região, a polícia apreendeu 20,5 kg de cocaína. De acordo com as investigações, a quadrilha agia como fornecedora de drogas para outros traficantes, uma espécie de atacadistas que tinham como clientes donos de bocas de fumo de Belo Horizonte e região metropolitana. Com eles, a polícia apreendeu 5 veículos, entre eles esta Kombi, que era usada para entregar as encomendas, um serviço delivery. Uma entrega sob encomenda, no endereço acertado. Mas os suspeitos do crime negam tanto o armazenamento como a revenda. Cláudio Antônio Pereira, de 42 anos, é apontado como o cabeça do esquema. Não tem nada a ver com essa droga, não? Segundo a polícia, era John Henrique Ferreira Ramos Gaspar, de 27 anos, quem gerenciava o negócio. Assim eles falam, eu não faço nada, não. Euler Pablo Pimenta de Oliveira, de 21 anos, admitiu que alugou o imóvel onde deveria funcionar o lava-jato. Eu lavava muitos carros.
polícia que não tem funcionamento nenhum lá, que ficou vigiando e não chegava. Funcionando, estava passando mal em casa. Minha família pode comprovar isso. Os outros presos são Tiago Luiz Nicolau, de 26 anos, e Alziro Lafayette Sardinha de Macedo, de 49. De acordo com o delegado, a prisão deles representa um golpe para o tráfico na região. A gente tira de circulação uma grande quantidade de drogas, a gente impacta nesse momento com isso, a gente consegue desarticular um grupo criminoso que tinha o Cláudio como líder. Quando você prende um líder, você consegue realmente desarticular esse grupo. Pela quantidade de droga que tirou de circulação de uma vez só, a gente considera muito bem sucedida essa ação. Denúncia: uma escola municipal para crianças de até 6 anos em Esmeraldas, na Grande BH, enfrenta problemas de falta de merenda e banheiro entupido há dias. O pai de uma aluna foi quem fez essa denúncia e nos enviou um vídeo pelo WhatsApp. Olha as condições dessa escola. Esse banheiro já tem fazer um mês que está entupido. Isso, um mau cheiro danado. Olha o estado desse banheiro. Está um mau cheiro, os alunos tudo aqui no mau cheiro danado, isso causa até febre. As meninas estão usando o banheiro dos meninos. Já olhei com a diretora e ela não resolveu. Queria que vocês mandassem uma mensagem para o prefeito de Esmeralda para ele tomar uma providência sobre isso. Aqui no bairro Santa Cecília, no bairro São Francisco de Assis, região de Esmeraldas. Olha, o nosso telespectador disse que reclamou com a diretora da escola, Antônio Isidoro de Paula, do bairro São Francisco de Assis, sobre esses problemas, mas ela alegou que ele teria que procurar a prefeitura. Nós ligamos para a escola e a Fabiene Gomes, que é diretora, disse que nunca faltou merenda lá. O problema do banheiro, que estava entupido, segundo ela, foi resolvido no começo dessa semana. Estranho, porque o pai da aluna nos disse que gravou este vídeo ontem. É preciso que a prefeitura vá lá checar essa situação. O comércio lojista de Belo Horizonte não poderá funcionar no dia 26 de outubro, domingo, dia do segundo turno das eleições para presidente da República. Segundo a Câmara de Dirigentes Lojistas da capital, a proibição é por ser feriado e não ter havido um acordo entre sindicatos para o funcionamento. Em caso de descumprimento, poderá ser aplicada multa de R$ 40,25 até R$ 4.025, conforme previsto na CLT, a Consolidação das Leis do Trabalho. Só poderá abrir comércio quem trabalha com atividades essenciais, como alimentos, postos de combustíveis ou outras com autorização legal ou judicial. Lojistas de shopping centers devem se informar com a sua própria administração. O Tribunal Regional Eleitoral montou um estande na rodoviária da capital para receber justificativas e auxiliar os eleitores. E o repórter Ilson Gomes está lá. Nós vamos para lá ao vivo com as informações dele. Boa tarde, Ilson. O que é que o eleitor pode fazer aí na rodoviária? Boa tarde, Laura. Quem vai responder essa pergunta para a gente é a assessora administrativa da presidência do TRE de Minas Gerais, Cláudia Matozinhos. Quais os serviços vão ser oferecidos aqui no estande? Boa tarde. O tribunal está oferecendo a distribuição do formulário, o fornecimento das informações que dele devem constar e também o preenchimento, caso o eleitor precise ou queira. Além dos locais de votação, vão ser criados postos de recebimento de justificativa no dia das eleições? Sim, o eleitor deve levar nas sessões de votação ou também vai ter opção aqui na rodoviária e no aeroporto Tancredo Neves de entregar seu formulário devidamente preenchido. Agora, o eleitor que não votou, justificou no primeiro turno, vai poder votar e justificar no segundo? Ele deve votar, deve sim. Ele tem o prazo para justificar sua ausência até o dia 4 de dezembro. E, então, ele deve votar, sim. Ok, muito obrigado pela entrevista. Se tiver alguma outra dúvida, basta ligar para o 148, que é o Disque Eleitor. Laura, eu volto com você. Obrigada, Ilson, pelas informações. E a CEMIG divulgou hoje um plano de atendimento à população para evitar a queda de energia durante o período de chuva. O mapa da meteorologia mostra que o período chuvoso está próximo. Segundo a CEMIG, o Noroeste, Triângulo e Alto Paranaíba devem ser as regiões do estado mais atingidas. Na região central, sul, parte do sul, na verdade, a tendência é que temos dentro da média, e norte e nordeste do estado, ali no Vale de Jequitinhonha, um pouco abaixo. Por isso, a Companhia Energética de Minas divulgou um plano de prevenção e enfrentamento para a chuva. Apenas na região metropolitana da capital, são cerca de 34 mil quilômetros de redes de distribuição, 69 mil transformadores e 600 mil postes, que podem sofrer danos com as tempestades. As centrais de atendimento, elas já estão preparadas desde já
com um dimensionamento especial para atender as chamadas, quando ocorrerem. Outros, por exemplo, os eletricistas de campo, eles são automaticamente desligados das demais atividades e concentram nas atividades de restabelecer o sistema elétrico. Né? Feira de tempo instável, com céu parcialmente nublado a nublado e chuva fraca nas regiões noroeste e triângulo. Nas outras áreas de Minas, o sol aparece entre nuvens, exceto no sul, onde há predomínio de sol, mas com aumento da nebulosidade no decorrer do dia. A máxima em Belo Horizonte fica nos 25 graus. Em Almenar, a temperatura chega aos 26. Aos 25 em Varginha. Em Mariana, os termômetros atingem 24 graus. E 25 em Capelinha. Ao vivo você vê Belo Horizonte do Alto da Serra do Curral. A temperatura neste momento na cidade é de 23 graus e a umidade relativa do ar está em 61% neste dia nublado. Em Belo Horizonte, o candidato Aécio Neves fez um comício para milhares de pessoas nessa noite na Praça da Estação. Uma multidão acompanhou o último compromisso oficial de Aécio Neves na capital antes da eleição. Junto com ele, lideranças políticas, como o senador eleito Antônio Anastasia. O candidato à presidência pelo PSDB falou sobre a importância dos eleitores mineiros nessa reta final da campanha. Foi Minas testemunha da minha caminhada e, portanto, é a vocês, mineiros, que eu digo hoje. Para que o Brasil inteiro nos ouça, no próximo domingo, com a força de Minas, serei eleito presidente da República! Para honrar Minas, para honrar os mineiros e para iniciar uma nova e bela página na história desse país! Artistas também subiram no palco para apoiar o candidato. A gente está aqui hoje por acreditar no Brasil melhor e por estarmos de coração, em corpo e alma nessa campanha junto com Aécio Neves, presidente do Brasil. Vai depender do trabalho de todos nós, a cada instante, em cada esquina, com cada cidadão, contar o lado verdadeiro dele, não aquilo que é inventado em cima dele. Daqui, Aécio Neves segue para o Rio de Janeiro, onde cumpre compromissos de campanha. No sábado, ele retorna a Minas e vai para São João del Rei. No domingo, ele volta para Belo Horizonte, onde vai votar e acompanhar a apuração. A Polícia Federal, criada para ligar duas outras na Zona da Mata, está com a obra embargada pelo Tribunal de Contas do Estado desde 2012. Pelo valor absurdo, olha, cada quilômetro da BR-440 estava custando 11 milhões de reais. Cinco que foram construídos estão asfaltados só de um lado. E a empreiteira desabilitada venceu a nova licitação para terminar o serviço. O Tribunal de Contas da União encontrou indícios de irregularidades na execução da obra. 54 milhões de reais foram gastos em um trecho de 5 quilômetros da rodovia. Uma média de quase 11 milhões a cada mil metros. Depois que o TCU encontrou irregularidades na obra, ela foi paralisada. Um lado ficou asfaltado, mas com pouca sinalização. Já no outro, é preciso conviver com a poeira. E os moradores encontram soluções paliativas, como aqueles pneus, para dar um mínimo de segurança ao local. Um novo edital para a conclusão do trecho de 5 quilômetros foi aberto. E a empresa vencedora é a mesma que teve o contrato rescindido por determinação do TCU. A empresa vencedora dessa licitação é a EMPA, a mesma empresa que sofreu a auditoria e que teve a obra embargada por conta de verbas que não foram identificadas por questão de sobrepreço. Vai levar agora 46 milhões mais ou menos para terminar, dar o acabamento aqui, colocar as quatro passarelas e fazer o viaduto. Somando o que já foi gasto com o que está para vir, vai dar um montante de 104 milhões. A rodovia integral
né, os 9 quilômetros iniciais, que era para ligar 040 a 267, ficaria em 107 milhões. Ou seja, estamos gastando em 5 quilômetros 104 milhões, quando estava previsto gastar em 9 quilômetros 107 milhões. Já o arquiteto, que é integrante da Associação dos Moradores Impactados pela Construção da BR-440, acredita que existe uma alternativa para o uso do espaço. A gente transformaria ela numa via local, adequando ao plano diretor, ao que era sugerido pelo plano diretor, e para fazer a distribuição entre os bairros da Cidade Alta. Nós ligamos para a empreiteira, a EMPA, que foi informada sobre a denúncia da reportagem, mas até agora não tivemos retorno. Logo depois da propaganda eleitoral, que começa agora, tem TV Verdade hoje. E outras informações nos noticiários das 6h15 da noite. Uma boa tarde para você e até amanhã.